rapaziada! Sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Tá o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores, vai levar um iPhone 15 Pro Max. A gente tá precisando aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. E maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, toma aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona, agradecer meu parceiro da Steel Plá, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. Pro terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta a sua fezinha. Boa sorte. É os guris. Salve, rapaziada. Bocão de FM 00. Esse é mais um videozinho pro canal. É, galerinha. Se eu contar pra vocês, vocês não vão acreditar, não. É sem acreditar. Eu dou partida nos carros aqui pra... pra arrancar, pra viajar. Já deixa o like, curtindo e compartilhando aí com os amigos. E começou a chover. É isso aí. Martins, hoje o Nick Arts veio cá, plotou a traseira do ônibus igual da Fiorino. Nós abriu a porta ali e deu ré. Olha os guria. Olha o caminhãozão aí. Olha os Chuck Norris, olha os Chuck Norris. Olha os guria. Olha os guria. Olha na pegadão. Tudo enjambrado. Boa noite, meus parceiros. Boa noite, meus parceiros. Vamos botar a regra nesse trem aqui. Não quero ver ninguém, passageiro em pé. Todo mundo sentado. Hã? É, isso mesmo. Aí, ó. O bagulho vai ser louco. Isso aqui é a boate Daytona. Vai ter que colocar um nome nesse ônibus agora. Esquisito agora, com a desonzeira. Ah, amor. Som vai mais que o Mustang. É? Só o seu vai mais que eu mostrar? Ah, quer dar um pau nele? Você quer o quê? É o quê que você quer? Vai, vai, dá um som, eu te dou. É. Tô dando um pau nele, você escutou, né? Ah. Ele morre. Eu não entendi não, mas. Bom, então, galera, iniciando mais um videozinho do canal. Os trem trincando. Vai manchar o baú todinho, caminhão. Você é doido, tá fácil de lavar que eu tô levando a maquininha. O caminhãozão de vocês aí, galera, ó. Últimos dias, resultado do dia 11 do 5. Pela Loteria Federal, só ganha quem participa. Tá ruim aqui, mas... ah, a luz, mas olha aí. É isso aí, ó. Clica no link aí na descrição do vídeo, faz essa fezinha. E boa sorte. Dá os guri. E aí, o caminhãozão é top ou não? Tá. Santa Catarina, sim. Pronto, quem leva é nós, hein? Olha aí. Vou por dentro aí do bichão. Olha aí. Se liga. Só motivo. Se você ganhar, você fica até enjoado, não fica? Hã? Ah? Se eu ganhar, eu fico 40 dias fora de casa. Vou mulher. É isso aí, então, galera. Vai custar em cão cheio. Até separação, mano. Vai mesmo? É doido. Bora então, galera. Vamos arrancar aí. É os guris. Aí, galera, ó. Baixa só pra nós aí, Gabriel. E quando começa a chover e você não tem limpador? A patinete não tem limpador, galera. Ah, oh, meu Deus. Patineta não tá limpador, então vai sofrer a noite aí, disse que é só água. Hã? Aí. Meu Deus, acho que você é limpador e bucho. Galera, ó. Tem uns 6 lá na bomba. Patinetinha aí, ó. Golzinho sofreu ontem pra correr atrás da patinete visível, sofreu. Hein? Tá até baixando, olha. Hora que eu vi o giroflex, ele arrancou atrás do giroflex, eu acelerei tanto aquela patinete, corri
Entrei dentro do par de posto ali que ralou até o bigode. Ele foi correndo atrás da polícia pensando que eu tava reto ali. É, eu pensei que você tinha passado direto, falei, não, vou tacar a marcha. Você é doido. Ó, tchau, que nós, esse aqui é o sonífero. Isso. Ó, agora vamos ver um negócio aqui. Fiquei sabendo que esse cara aqui é o Martins genérico. É, tudo agora tá com essa ideia. Agora é Martins ou o trem dele é Martins e ele com a foto do seu carro aí. Quem? Ele. É o WhatsApp dele? Tá doido? Não, você tá na foto que mandou o Vinícius. Não, ah, então você trocou. Troco! E a Fury lá atrás. É, Martins e sentado na Fiorino. Sentado na Fiorino. Ai, ó. Pra falar, é o genérico. É. Telhozinho. Tchau que nós aí, ó, o Birubiru. Fala comigo. Ah. É, os guris aí. E o tchau que nós aí, ó. Galera do patrocínio. Aproveitar e mandar um salve pro Renatinho. Você conhece o Renatinho? Renatinho dos Bebidas? É meu truta, senhor. Meu parceiro aí. Falou que era sonho dele desde 2013. Ah. Saiu de passe, depois passou. O sonho dele era dormir no caminhão, só pode. Juntou, hein? Esse cara, moço. Ah, se você fosse mulher, te dá. Não, pode me dar seu nome mesmo. Tem muito tempo que eu não tô trocando óleo. Ai. Ai. Ai, amigo. Vai sofrer pra lá. Amigo tá lá. Hein? Aí, galera. Golzinho, ó. Todo forrado da interna. Pode ser seu. Hã? Não. Aí tem amor? Aí é só patinete? É, isso aí. Esse é voado, Recife. Pega com rápido. Rádiozinho PX. Olha aí, forrado até o teto, só. A casa do cara. Esse aqui é daqueles carros, dos caras lá que dá a volta no mundo, hã? Realmente, viu? É isso aí. Você gosta de caminhão? Não, mas deu boa. Deu os conteúdos pra cá. Carga pesada lá, né? Mais uma vez, né? Ter ajudado nós aí. Aí, ó. A parceria dele aí trouxe nós aqui, ó, no Paraná pra ir no evento mais top aí do Brasil aí. Pra fazer uns conteúdos pra nós aqui pro seu Instagram, pro meu Instagram e pro canal, né? Que é o Carga Pesada, é nosso parceiro. Isso. E também, né? Nosso parceiro que não pode faltar. Que é o pessoal do Posto Avenue aí e Avenue Implementos aí, ó. Fortaleceu também, aí na viajada. A carrada do homem. É isso aí. É os guri. Deixa o Instagram dele aí, depois ó. Eles. Vamos escrever o Instagram pra eles aí, ó. Tamo junto. De dindinha. Ah, essa aqui vai pra você, então. Certeza. A tal da patinete. Coragem da lei, né? Se não for pra andar errado, nós nem sai de casa, não. Ó. Oh. Um pouquinho pega mesmo. Bora, galera. Encostamos aí, ó. Na diretoba. Mostrar seus carrão e dar o grau, né? Olha os guri aí. Ó o Dom. E aí, Júnior aí, ó. E aí, Júnior? Golzinho sobreviveu, voo turbulento. Aguentou. Ah?
Quem bota é ele, só. Quem bota é ele, tá entendendo não. Aí. Deu quase 200 e pouco, mas olha. Aí, vem de bola. Deu bem ou não? E mais 1.200 e tanto, pra mesmo em ano e vindo. Aí. Olha os gorei. Terra Martins lá do ônibus, o senhorinho dele tá dentro do caminhão. Certeza de verdade? Vambora! Ah. Era feito, mas esse táxi ela fez. Olha. Andar com o bocão é problema? É problema. Olha o Chuck Norris aí, ó. Manda um salve pra galera do canal aí, Chuck. Fala, rapaziada. Aí, ó. Seu nome aí? O Alisson Santana. O Alisson Santana. O Alisson Santana é parceiro nosso das antigas aí, ó. Já conhece nós, nós é problemático, Alisson? Meio chapéu do céu, já deu algum serviço pra nós aí. Dá os gorei, bora dar o grauzão nos carros, meia solazinha, só pra chegar ali, desfilando, né? Amanhã vai rolar o grau, né? E aí, chefe? Ô, pastor, manda um salve pra galera aí, ó. É nóis, ô. Pessoal, vai, ó, veja, ó, aqui linha de nave, ó. Hã? Ah? Ó a nave, ó. É isso aí, ó. É isso aí, ó. Caiu o trem de pneu aí, ó. Brinque. É brinque? Não tem pra louco, né? Tinevinho mandando um salve pra rapaziada, ó. Como é que é o nome? Tinevinho da favela, ó. Da onde você é? O último sobrevivente. Aí, ó. Ó, daria Banco de Assis. O último sobrevivente. Daria Banco de Assis, ó. Você bota. Areia branca. Tomamos um gole e damos um pelotaço, não tem pra louco. Tomando um gole. Damos um pelotaço. Aí sim. Tá ligado? Já com pouco, já rapaziada rasca a favela, um dois, um real, um 50 aí. Nós ficamos bem bicudo, que nem o aranha das paredes. É os guris. Não tem pra louco. Aí você bota com a favela. Tamo um abraço pra rapaziada, fique todo mundo com Deus. É paz e felicidade. Gostou do caminhãozão? Nossa senhora, lindo. Bonito. Lindo, bonito e lindo. Pode ser seu, hein? Top, ô. Correto, ó. Tá escrito ali, ó. Tá na rifa. Aí, ó. Aí que eu vou filho. Aí, ó. Tamo junto. É, ó. Ele falou. Obrigado. Ali já deu, sai de aqui? Já deu. É o ônibus aí, tem que ver com o menino.